E aí, galera, hoje dia 5 de novembro de 2014, estamos aqui na BR-101, passando aqui próximo à cidade de Florianópolis, no estado de Santa Catarina, a regiãozinha metropolitana aqui de Santa Catarina, São José. Aqui é básico esse trânsito aqui, não tem condição, gente. A BR já se tornou uma rodovia onde, apesar de ter os acessos aí dos lados, as marginais, o povo quer andar tudo aqui na BR, sabe? Aí congestiona tudo. Parece que tem um BOzinho lá na frente, lá, uma viatura lá da Rodoviária Federal. Só aqui não respeita ninguém, viu? Entrando só porque a viatura tá lá. Se não tivesse viatura, eles iam até lá em cima, lá, ó, pelo acostamento. Agora a multa é brava, hein? Ah, deu um acidente lá do outro lado, ó. Aquele tipo. Contramão lá, velho. Será que ele rodou ali, bateu no mureto, ficou de contramão, né? Deve ter rodado, tá virado pra lá. Contramão. Curiosidade do pessoal já viu, né? Nunca vi, rapaz. O povo da cidade, em vez de ser esperto, cada vez vão ficando mais burro. Os caras não podem ver um sapo morto na beirada da estrada, que para todo mundo pra olhar. Daí forma aquele congestionamento enorme. São Paulo é a mesma coisa. Qualquer coisinha que aconteça ali, para tudo, só por causa dos curiosos. Às vezes a pista tá livre, mas a curiosidade é grande. O 14. Os ônibus aí, não sei, teve meu parceiro lá, um colega meu, Murilo Estevam, lá do Joinville. Que veio num ano, sei, rapaz, mas disse que é um lixo esse troço aí, que, ó, pelo amor de Deus. Olha o jeito que esse povo anda aí, meu. Acabar, velho. Quer ver de tarde isso aqui, ó, 6 horas, 6 e meia. Que viram um fervo. Falou, galera. Fica aí o registro aí pra vocês, passando aí por Florianópolis. Um abraço, tudo de bom.